Bem, e o Atlético, hein? O Atlético terminou o histórico de 2019 contra o Avaí. Foi lá em Floripa o jogo, 0-0 na ressacada, que deixou o Furacão na quinta colocação do Campeonato Brasileiro. Agora, bom, hora de férias para os jogadores e a diretoria vai definir o técnico para 2020. O 0-0 entre Atlético e Avaí já havia acabado faz tempo, mas o clima no Furacão era de alegria na despedida. Brian Romero, Pedrinho, Tony Anderson e Tomás Andrade riam à toa no adeus. Ei, filma isso aqui, ó. Último encontro dos brasileiros e argentinos aqui, ó. Sem contrato pro ano que vem, o argentino Tomás Andrade não jogou grande coisa e ainda reclamou com o técnico Eduardo Barros após a substituição. É uma circunstância aí que ele, né, nessa despedida do Campeonato Brasileiro, ele queria ter mais minutos, mas nós tínhamos outros jogadores e uma outra circunstância do jogo pedindo novas soluções. Eu tenho que respeitar, né, a insatisfação dele, da mesma forma que ele tem que respeitar eu não poder concordar com essa atitude. Cabeça quente, nós discutimos a questão internamente, já está tudo resolvido. Aliás, o outro argentino escalado também ficou devendo. Brian Romero chutou fraco, de cara com o goleiro. Vitinho foi quem mais arriscou, mas não caprichou nos chutes. Quando bateu de longe, o goleiro espalmou. O Lanterna Avaí também teve suas chances. E, no geral, o jogo foi sonolento. Acho que o nosso time hoje não conseguiu fazer o que vinha pedindo. Nós tentamos, mas não conseguimos. Então, acho que, de acordo com o que foi o jogo, acho que o empate ele foi justo, sim. Com a derrota do Grêmio para o Goiás, o Furacão perdeu a chance de terminar o Brasileirão no quarto lugar. Mesmo assim, o quinto posto é a melhor classificação rubro-negra desde 2013, quando terminou em terceiro. A avaliação dos 8 jogos é positiva, muito positiva. A equipe conseguiu manter uma invencibilidade que já era de 5 jogos e nesses 8 jogos a gente conseguiu sustentar e terminar o Campeonato Brasileiro, tendo no segundo turno perdido somente para a equipe campeã. Nós não conseguimos ter a mesma performance que tivemos em outras partidas. Tivemos até mais volume de jogo, tivemos mais finalizações com o adversário, mesmo fora de casa, tivemos mais chances reais de gol, mas infelizmente não fomos competentes para transformar essas oportunidades em um gol que poderia nos garantir o G4 e uma das melhores campanhas da história. Mesmo que nessa última partida a apresentação do Atlético esteja longe de ter sido agradável, o saldo do segundo turno é completamente positivo. Em toda a segunda metade do campeonato, o Furacão perdeu apenas um jogo, ficou invicto fora de casa e completou 13 jogos sem perder. Muitos achavam que após o título nós seguraríamos um pouco, mas não foi assim. Nós tínhamos metas dentro do clube, cada um também tinha sua meta pessoal, então acho que isso com certeza ajudou para que nós pudéssemos fazer um segundo turno melhor do que foi o primeiro. Para fechar o vitorioso 2019, é claro que o ideal seria vencer, ainda mais contra o Lanterna. Só que com 16 jogadores em férias antecipadas e muitos reservas em campo, não teve resultado que deixasse a torcida atleticana em Floripa insatisfeita.